Defensores do Universo. Eu sou Adam, príncipe de Eternia, defensor dos segredos do Castelo Grayskull. Este é Pacato, meu melhor amigo. Fabulosos poderes secretos me foram revelados no dia em que ergui a minha espada mágica e disse: pelos poderes de Grayskull, eu tenho a força! Pacato transformou-se no possante gato guerreiro e eu me tornei He-Man, o homem mais poderoso do universo. Só mais três pessoas conhecem o segredo. Nossos amigos, a feiticeira, o mentor e Gorpo. Juntos defendemos o castelo de Grayskull contra as forças malignas do esqueleto. Versão brasileira, Herbert Richards. Será que você não está reconhecendo, Homem-Fera? Nesta caixa está o perdido raio diamante do desaparecimento. Ah, o raio diamante, mas torna aqueles que o veem um... Eu sei o que ele faz, cara peluda. E agora ative o raio transporte. Ah, ah, como você desejar, esqueleto. Eu chamarei nossos guerreiros de todo o universo. E eu estarei aqui a Montanha da Serpente. Eu, esqueleto, ordeno a vocês, meus guerreiros. Aquático, senhor guerreiro das águas, mestre dos peixes, lagos e riachos, volte à Montanha da Serpente. Maligna! Feiticeira da noite! Eu, esqueleto, ordeno que volte imediatamente! Triclope, mestre da visão! Vou precisar de sua visão gama, que pode enxergar através de objetos sólidos! E Mandíbula, mago das armas. Volte com seu arsenal mortal e suas mandíbulas de aço. Excelente! Esqueleto, por que você nos reuniu a todos aqui? Finalmente tenho meios para conquistar Eternia e destruir He-Man de uma vez por todas. Nós já ouvimos isto antes, esqueleto. E He-Man impediu todas as vezes. Mas desta vez tenho algo muito especial. O raio diamante do desaparecimento. E o que há de tão especial neste raio diamante? Eu vou lhes mostrar. Tem algum voluntário? Não? Uma escolha sábia quando não corajosa. Observem o que acontece a qualquer ser vivo que vê o raio diamante. Desapareceu! A criatura sumiu! Sim, exilada para outra dimensão. É isso que acontece com todos aqueles que ficam no meu caminho, principalmente He-Man. Agora é isso que nós faremos.
O nome desse meu truque é Ovos em Cima das Taças. A última vez que tentou o truque do ovo, vieram todos em cima da minha cabeça. Calminha, calminha. A bandeja de aço vai sumir como que por encanto. E cada ovo cairá em sua respectiva taça. Essa vamos ver. Bandeja de aço direto pro espaço. Tadã! Corpo! Bem. Agora o meu próximo truque. Você desaparecer é o único truque que eu quero ver. É um dos guerreiros de esqueleto. Meus guardas cuidarão dele. Com sua permissão, majestade. Sim, capitão. Vá. Vamos, Pacato. Aqui não é lugar para nós, se é que você me entendeu. Ah, se ele tivesse a coragem de um príncipe. Ah, eu só espero que Adam não vá fazer o que eu penso que ele vai. Vamos, Pacato. He-Man e Gato Guerreiro vão dar um show. Ah, eu não estou muito afim de show, Adam. Depressa! Por que esta pressa? Pelos poderes de Grayskull! Gato Guerreiro, nós não temos tempo a perder. Nós precisamos ajudar Tila. Toma uma coisa para você mastigar, mandíbula. Esqueleto, ela tem a pontaria muito boa. Foi atingido, vou cair. Não faz mal. Aquele idiota desajeitado serviu a seus propósitos. Com a saída de Tila e seus guardas, não há ninguém para nos deter. Podemos fazer agora uma pequenina entrega. Se eu puder colocar este arco de energia, por que será que estas coisas nunca encaixam direito? Não se mexa, mandíbula! Delicioso, Tila. Pronto! Não tenha tanta pressa, mandíbula. He-Man! He-Man! Meu arco de energia acabará com você! Parece que já não se faz mais arcos de energia como antigamente. Meu Lasertron vai deter você, He-Man! Espere aí, mandíbula. Deixa eu ajudar você. Maldito He-Man! Vai me pagar por esta quando meu Lasertron estiver funcionando! Agradeço a sua ajuda, He-Man. De nada. Tila, eu acho que o esqueleto afastou você e seus guardas por algum motivo. Para atacar o palácio? Exatamente. Pegue agora a sua nave e volte para casa imediatamente. Estou preocupado com Tila. Ela já saiu há muito tempo. Sua filha é a melhor guerreira de Eternia. Sim, eu tenho certeza de que está bem. Com licença, um bom mágico sempre ajuda a passar o tempo. Você, quem sabe, conhece algum gorbo. Quer mágica? Vou fazer mágica. Esse é um truque realmente inédito.
Deixa. É zoar. É feiticeira. Ela está falando comigo por telepatia. E o que, que ela está dizendo? Esqueleto. Ele está no palácio. Esqueleto? Aqui? Precisamos dar proteção ao rei. Ah, estão aqui. Aqui. Sua Majestade, o ex-rei de Eternia. Tarde demais. E a feiticeira não pode ajudar? É impotente, longe de Grayskull. Guardas! Guardas! Nós já cuidamos de todos os seus guardas. Menos eu. Então, terei que enfrentá-lo com minhas próprias mãos. Talvez mude de ideia quando vir isto. Ali! E agora é a sua vez. Ora, ora, o que está acontecendo? Estamos desaparecendo? Que tipo de mágica é esta? Calma, gato. Os cavaleiros robôs do esqueleto? Então ele atacou o palácio. Venha, gato guerreiro. Está na hora de nós dois limparmos a casa. Não, espere aí. Corpo, o que aconteceu no palácio? Foi ocupado por esqueleto. Ele fez seus pais, o mentor e a feiticeira desaparecerem também, He-Man. Nós precisamos salvá-los. Diga exatamente o que fez o esqueleto. Ele fez brilhar uma luz em cima deles. Aí desapareceram. O diamante perdido do desaparecimento. Ele deve ter achado. E o que vamos fazer? Procure Teela e seus guardas. Diga-lhe para esperar no bosque, perto do castelo de Grayskull. Veja se ela pode achar Ariete e Stratos. E você? Só a feiticeira saberia uma maneira de inverter todos os efeitos do diamante. E só existe um lugar onde eu posso me comunicar com ela agora. O castelo de Grayskull. Pelos poderes de Grayskull, ordeno que a ponte do castelo baixe! Feiticeira! Feiticeira! Se você puder me ouvir, diga-me onde está. Estamos presos em uma dimensão interminável, He-Man. Só você pode nos libertar. Mas como? O que eu posso fazer, feiticeira? Você deve esmagar o diamante do desaparecimento. Não será fácil. E se olhar muito tempo para ele, ficará exilado aqui. Para sempre. Eu compreendo. Boa sorte, He-Man. Eu sei que o esqueleto vai tentar ocupar o castelo de Grayskull. O que é que você acha de nós prepararmos uma pequena surpresa? Lá está ele, castelo de Grayskull. Amarre a corda, Homem-Fera. Use toda a força. He-Man para defendê-lo, o castelo de Grayskull será nosso. He-Man! Se você fosse educado, bateria na porta primeiro. Peguem-no! Guarde as suas presas para você mesmo, Homem-Fera. Vamos logo, pessoal. Ah!
Tente nadar na lama. Você ainda me paga, He-Man. Oh, não! Essa não! Tila! Bom trabalho, Stratos. Eu não posso usar o raio diamante. Ele está muito longe. Barton! Agradeço por me dar um ligeiro descanso, Ariete. Mas eu não consigo ver nada. Está tudo rodando. Lutem, seus covardes! Lutem! Lute você, esqueleto. Como desejar, He-Man. Mas agora que você está bem perto, olhe para isto. Não, obrigado. Dê uma olhada a você. Não, tire isto daqui! Oh, o diamante sumiu. Vamos cair fora daqui. Espere, antes eu vou deixar alguma coisa para He-Man brincar. Todo o seu poder pode deter He-Man, esqueleto. Talvez não seja preciso. O idiota está indo atrás do diamante. O que ele está fazendo? Ele pegou. Exato. E para ele, isto será o fim. He-Man, tenha cuidado! He-Man, por favor, não desapareça. Ele sumiu. He-Man! Volte! Por favor, He-Man! Você deve esmagar o diamante do desaparecimento. Mais uma vez, você cumpriu seu destino, He-Man. He-Man, graças a Deus, nos libertou. Muito bem, He-Man. Você ganhou desta vez. Mas eu vou voltar. He-Man, você salvou o Eterno. E a nós. Obrigada. Agora, Gorgo, gostaria de pedir um truque. Faça meu filho aparecer na hora. O príncipe Adam me disse que ia fazer um grande esforço para não se atrasar. Majestade, trago boas notícias. Um dos meus guardas acabou de informar que o príncipe Adam está a caminho. Está vendo? Em cima da hora. E ele achou sua carruagem em sua majestade. Essa é uma excelente notícia, Tila. Infelizmente, é uma noticiazinha ruim. Ele quebrou o controle direcional. Entendeu agora? Adam, você destruiu a parede. E também a carruagem Zoom. Mas pelo menos ele destruiu na hora. Na história de hoje, o esqueleto estava procurando um atalho, um caminho rápido para riquezas e poder. Talvez vocês conheçam gente assim, sempre à procura de um caminho rápido para chegar na frente de todo mundo. Mas não funciona dessa maneira. As pessoas que têm sucesso são aquelas que trabalham pelo que querem. Por isso, não se enganem com aqueles que dizem que conhecem o jeito rápido. Há sempre dente de coelho.
Não se deixe enganar. A maneira certa é a melhor maneira. Até mais tarde, minha gente.